Dia das Crianças, estamos aqui no Parque Nascentes do Mindu, em um evento maravilhoso da Prefeitura de Manaus, em parceria com muita gente bonita, muita gente bacana. E nós estamos aqui no meio de tudo isso, com os nossos pets ali atrás e com a Gabi lá também, ó, distribuindo alguns desenhos incríveis que a gente vai já mostrar pra vocês. Eu ouvi alguém falando bem assim, mas quem nunca viu o jabuti, né? Foi esse bicho aqui, ó. A minha avó tem. Por isso que eu trouxe o jabuti, porque todo mundo já viu o jabuti. A minha avó tem. Tem? E é um dos animais mais carismáticos que nós temos. E aqui nascem, temos três nascentes, juntos igarapés, que corta a cidade de Manaus e deságua lá no Rio Negro. Igarapé do Mindu nasce aqui. Eu vou levar vocês aqui até o local onde começa a área das nascentes. Ó. É uma área de relevo baixo, né? Vale lembrar que é um vale. Os nascentes ficam pra lá, pra dentro. Mas essa aqui é mais grande. A mãe velha, ela tem. Tem dois? Uhum. E são animais. Jabuti vive na água ou vive na terra? Na terra. E aí nós temos aqui o projeto Primatas também, que é um grande projeto que nós temos em Manaus pela Universidade do Estado do Amazonas. Temos aqui nosso stand também. Vou mostrar para vocês com todos os detalhes, ó. Vamos lá. Aqui as crianças vendo nossos bichinhos. Naomi aqui. Olha que legal. E aí, Bi, como é que tá o evento? Tudo de bom. Tudo de bom? Tudo. E é o bom parceira nossa, né? É isso aí, as crianças estão gostando super dos presentes, dos lápis de cores e dos desenhos. Olha que lindo que tá tudo isso aqui. Será que pode me dar um desse? Posso. Tá aqui, ó. É isso aí, Gabi, mandando ver aqui nosso primeiro evento pós início de pandemia, né? Ainda na pandemia, mas aí... Tudo com muito controle, né? Todo mundo de máscara, álcool gel. Todas as crianças receberam máscaras, todo mundo de máscara, tudo aqui sob controle e um ambiente aberto. Ambiente aberto, olha que lugar incrível de lindo que é esse aqui. Maravilha. Ó, tem arara, boto, jacaré, preguiça. E a Naomi dando susto na turma ali também. Já viu uma onça? Aonde? Zoológico. Mas na rua, que bicho já viram na rua de diferente? Cobra. Cobra, já viu? No quintal de vocês, já apareceu algum bichinho? Já. Thelminha, mais um evento maravilhoso, né? Verdade, Rodrigo. Isso aí, já são alguns anos brincando junto de levar informação e animais para alguns lugares inusitados, né, Thelma? Verdade. Você, como sempre, dando show, né, trazendo essas preciosidades da Amazônia, que encanta muito. É isso aí, só tenho a agradecer a Thelma por mais um evento com sucesso, fechando, já finalizando o evento, né? Muitas crianças aqui nós recebemos e muitos parceiros, gente boa demais, né, Thelma? Como sempre, Projeto Primatas ali. Quem mais está junto com a gente? Conta aí pro pessoal. Nós temos o pessoal do Batalhão Ambiental também, né? Secretaria de Meio Ambiente do Estado, com alguns representantes, né? A SEDUC também aqui. Então, assim, são parceiros, a igreja, o pessoal está todo aqui. Acho que é um movimento, assim, de positivo, né? Para realmente guardar e preservar esse ambiente aqui que é nosso, né? Então, é fundamental. E você veio com a cerejinha do bolo, né? Cada vez mais. É isso aí. Dá uma alegria pra gente. A gente agradece muito porque, assim, Dia das Crianças não é só brincadeira, não é só brinquedo. É também informação e se educa a educação, né? Sim, verdade. Levar informação para as crianças. A gente está num lugar tão bonito e precisa ser preservado, que é a nascente do Igarapé, que corta Manaus inteira. E está aqui, infelizmente, sofre impactos, né? Sim. E aí? A gente precisa fazer com que todos tenham essa sensibilização, nesse cuidado desse ambiente aqui, né? A nascente, como você falou, ela nasce aqui, mas o Igarapé ele corta a cidade toda. E as pessoas não têm noção de como é grandioso isso, né? E como a gente tem que preservar. Nós temos a maior base hidrográfica do mundo, praticamente. Exato. E às vezes a gente acha que essa água não vai acabar e a gente precisa cuidar dela, porque senão acaba. É isso aí. E vale lembrar que a semente começa pequenininha, né? Nesse caso, as crianças são a semente, que vão mudar toda uma população daqui para frente. Infelizmente, algumas pessoas adultas já não têm mais uma cabeça tão aberta para ouvir, mas temos muitas pessoas que ainda estão com a cabeça bem aberta, né? E agradecemos bastante. E estamos nessa luta, nessa pegada, trabalho de formiguinha sempre. Sempre, Rodrigo. Acreditando muito.
no lado positivo da vida. Verdade. É isso aí. E vale lembrar também que a Alcon está conosco nesse evento maravilhoso, participando, patrocinando, proporcionando esse momento tão bacana para as crianças, né? Os desenhos, vou mostrar para vocês, foram feitos exclusivamente para esse evento. Temos algumas espécies amazônicas com a nossa maquinha, Manaus Selvagem, Bicho Gente, e a Alcon, parceira que está conosco há tanto tempo e em cada aventura. Bora lá, crianças, a fila vai descer aqui, ó. Bem aqui, ó. Aqui, bebê, a fila aqui, ó. Põe a máscara. Vamos fazer a fila lá, vamos fazer a fila. Vamos fazer a máscara.